a gente mostra para você a imagem de um segurança dentro de um supermercado. Isso é o Marcelo, 32 anos. Ele estava trabalhando, passa ao lado daquela família que está ali parada. E ele vai ser abordado, né? Eles estão ali no açougue, olha. O Marcelo está de camisa azul. O criminoso vem por trás, atira na nuca, Marcelo morre na hora. Marcelo não tinha inimigos e por isso a família acredita que o atirador tenha achado que ele era um policial. Este é o segundo assassinato de segurança no mesmo supermercado. A polícia de São Vicente está investigando o caso. Fabíola Correia tem a reportagem que você acompanha no Cidade Alerta. Atacado pelas costas. Alvejado na nuca. Sem chance de se defender. Desarmado. Em frente a mães e crianças. Em local público. Por que Marcelo foi vítima de uma ação tão covarde assim? Consegue imaginar a motivação? Não, porque a gente olhou até o celular dele, do Marcelo. Não tinha nenhum tipo de ameaça, não tinha nada. Marcelo nunca teve inimigos, muito pelo contrário. Ele é muito querido por onde ele passa. São 7:30 da noite. Algumas pessoas formam uma fila para o açougue. Uma delas está com duas crianças pequenas. Marcelo aparece no ângulo da gravação de camiseta azul. Anda devagar, olha para os lados, não imaginava o que estaria por vir. De repente, um rapaz vem correndo de arma em punho. Mira na nuca do Marcelo e dispara mais de uma vez. Inclusive depois que ele já está caído no chão. Aquela mãe da fila protege as filhas e sai correndo, assustada, assim como todos os outros clientes. Repare o desespero da mulher com a cesta de compras. Ela estava bem ao lado da vítima alvejada. O crime aconteceu dentro deste supermercado, no litoral sul de São Paulo, em São Vicente, onde Marcelo trabalhava como segurança. De acordo com a polícia, funcionários do estabelecimento que não quiseram se identificar relataram que o criminoso veio acompanhado de ao menos um comparsa, de que eles não anunciaram o assalto, não levaram nada. Viram que o local conta com um sistema de monitoramento por câmeras e tampouco se importaram com isso. Depois do que cometeram, saíram tranquilamente, como se nada tivessem feito. A gente estava aqui nos trâmites para fazer o velório, o enterro, e fiquei sabendo que o rapaz estava na praça, tomando sol, fumando no Tancredo e ninguém fazia nada. Não fazia uma prisão, nada, nada. E eu aqui velando meu irmão com os dois filhos dele. A polícia foi acionada. Uma ambulância do SAMU também. Mas era tarde. Marcelo Rafaski, de 32 anos, já estava morto. Ele mataram um pai de família. Mataram o pai dos meus filhos. Adriele tem dois filhos com Marcelo. Um de 11 anos e o mais novo, que fará 9 esta semana. O que seus filhos mais gostavam de fazer com ele? Ir pra praia e andar de skate. E principalmente videogame. Era o hobby preferido deles, jogar videogame com o pai. Meia hora antes do assassinato, ela falava com o ex-marido sobre o que fariam para comemorar o aniversário do caçula. Eu falei para ele que era pra gente passear no shopping, que esse ano eu não queria fazer festa, que ia sair nós quatro, vai passear no shopping. O áudio da resposta está guardado. Vê aí, depois me fala. Pensa aí também em alguma coisa. Também, voltei de férias também, tô duro também. Meu filho mandou um áudio pra ele. Te amo. Não deu tempo dele responder. Também não deu tempo para Marcelo conhecer a sobrinha, que chegou ao mundo há apenas 4 meses. E aí ele queria ver a minha filha. Então a minha última lembrança é conversar com ele. Porque a gente conversava muito, ele era meu confidente, meu parceiro. Nossa, tá fazendo muita falta. Para a família, Marcelo foi executado por engano, por acharem que ele era policial. Ele não era policial, ele era trabalhador e pai de família. Mataram um pai de família. Nem armado ele estava. Tanto é que no vídeo, o rapaz, ele começa a mexer no Marcelo, tentando procurar arma, mas não tinha.
Em dezembro, um colega de Marcelo, que cobria o turno dele aqui, também foi surpreendido por criminosos. Mas no caso desse outro segurança, ele estava armado, conseguiu reagir e houve uma troca de tiros. Era o dia do Marcelo trabalhar e aí ele trocou com o rapaz e o rapaz faleceu. E aí dessa vez foi o Marcelo. Ele trabalhava com medo? Por ser uma região em que já tinha acontecido um assassinato dentro do próprio mercado? Sim, trabalhava com medo, conversava com ele várias vezes para ele sair desse mercado e ele falava que ele não tinha como ele sair, que ele precisava trabalhar, que ele tinha dois filhos, que ele tinha que trabalhar. Nós estamos à beira da rodovia, a gente percebe que o local é aparentemente tranquilo. O supermercado é frequentado por moradores aqui da região e hoje todo mundo tenta seguir a vida e retomar as vendas, apesar do que aconteceu. Nós vamos tentar falar com um gerente ou algum atendente que tenha presenciado algo. Eu não posso se pronunciar, tá? Devido à proporção do caso. Estão todos com medo, o que Amanda não se permite sentir. Eu não tenho medo, meu irmão também não, ela também não. A gente está bem tranquilo. O foco agora é só terminar a homenagem pro meu irmão e resolver esse caso da melhor forma possível, né? Com a justiça, porque eu não quero que a morte dele seja em vão. O caso é investigado pela delegacia do município. Não merecia isso. Não merecia morrer desse jeito, pelas costas. Foi a felicidade dos meus filhos que tiraram. E que a justiça seja feita. Se tá a imagem do assassino lá, não tem por que não prender. Os meus filhos não merecem ficar sem pai. Imagem, por favor, novamente, do assassino. É o momento em que as pessoas que estão lá em São Vicente, naquela região, Baixada Santista, litoral sul de São Paulo, possam conhecer esse rapaz e possam denunciá-lo para a polícia, porque ele tirou a vida do trabalhador. Marcelo sequer andava armado. Era um daqueles seguranças que sequer andava armado. E o segundo assassinato nesse comércio, nesse supermercado. Se você tem informações, entre em contato com a polícia 190. Não, William, eu não quero me identificar. Eu conheço, é meu vizinho, é da região, mora aqui na comunidade, mora na Vila Margarida, mora no centro, mora na região. Eu não quero me identificar. 181, seu nome será mantido no mais absoluto sigilo, tá bom? Tanto na área de São Vicente, porque é uma divisão em São Vicente e as pessoas moram ali naquela região, conhecem muita gente. Você pode conhecer e ajudar a polícia a prender esse criminoso. Nossos sentimentos à família e aos filhos.